Estamos no ar. Deus abençoe você, meu irmão, minha irmã. Já pode ligar pra cá. Muita coisa legal acontecendo. E essa banda maravilhosa. Vamos dar uma freada, quero ver agora. Aê, sejam todos bem-vindos. E pra começar, meu irmão, de cara, eu vi um VT muito legal. Eu quero esse VT na tela. Põe na tela pra você, de todo o Brasil. Seja bem-vindo. Naquele tempo, um fariseu convidou Jesus para uma refeição em sua casa. Jesus entrou na casa do fariseu e pôs-se à mesa. Certa mulher, conhecida na cidade como pecadora, soube que Jesus estava à mesa na casa do fariseu. Ela trouxe um frasco de alabastro com perfume e, ficando por detrás, chorava aos pés de Jesus. Com as lágrimas, começou a banhar-lhes os pés. Enxugava-os com os cabelos, cobria-os de beijos e os ungia com perfume. Vendo isso, o fariseu que o havia convidado ficou pensando: se esse homem fosse profeta, saberia muito bem quem é essa mulher que o toca. Essa mulher é uma pecadora. Simão, tem uma coisa que quero dizer-te. Fala, mestre. Um credor tinha dois devedores. Um lhe devia 500 denários, o outro 50. Como não tivessem como pagá-lo, o credor perdoou a ambos. Qual dos dois amará mais esse credor? Suponho que aquele ao qual mais perdoou. Julgaste bem. Olhai para essa mulher, Simão. Entrei em tua casa e não me derramaste água nos pés. Ela, pois, ao contrário, regou meus pés com lágrimas e os enxugou com os seus cabelos. Mas, mestre, não me desse o beijo da paz, Simão. E ela, desde que chegou, não parou de beijar meus pés. Não me derramaste óleo na cabeça, Simão. Pois ela, pelo contrário, ungiu-me os pés com um perfume. Por essa razão, te digo, os seus numerosos pecados estão perdoados. Pois ela demonstrou muito amor. E todo aquele a quem pouco foi perdoado mostra pouco amor. Teus pecados estão perdoados. A tua fé te salvou. Vá em paz.
E aí, meu irmão, minha irmã, você viu? Tema de hoje. Estaremos falando sobre sexualidade, né? Essa passagem maravilhosa, perdão. Mas hoje a gente vai estar falando sobre isso, sobre sexualidade, do que todo mundo está vivendo aí. Então vamos pedir aí para a banda, sobe o som, banda, solta o som, porque eu quero apresentar essa galera do fogo. Ó, só no passinho. Uma galera, a galera mais animada do Brasil. Paróquia São Sebastião, jovens de Dom Bosco, de Vinhedo. Sejam todos bem-vindos, que bom vocês vieram. Que realmente a gente possa hoje experimentar. E muita gente legal hoje aqui pra gente discutir esse tema. E você pode ligar pra cá, 19-3871-9620. Ou manda o seu e-mail, Facebook. Põe aí no... Dá também a sua... tuitada, manda pra gente, pergunta, o que você quiser, estaremos aqui, independente da sua sexualidade, do que você vive, pode fazer pergunta, se não quiser dar o nome, pode fazer, porque a gente tá hoje pra ouvir você, e com muito carinho, recebemos essa minha grande amiga, uma grande doutora e médica, doutora Elizabeth Kipman, ela que é escritora, ginecologista e obstetra, uma boa noite, seja bem-vinda, que bom que você veio. É, ó, e a gente vai... Tá aí o livro dela, põe na tela o livro. Esse livro maravilhoso, tá aí, ó. Livro Sexualidade, Gênero e Desafios Bioéticos. Muito legal. E ela vai estar aqui também falando sobre esse assunto e também recebendo essa noite esse grande homem de Deus. Ô, glória! Tá aqui, Padre Antonello, da Aliança de Misericórdia. Também... Ela, missionária Ludmila Teles, psiquiatra da Aliança de Misericórdia. Seja bem-vinda. E esse meu grande amigo, esse que já faz parte da ABC, né? A gente se conhece há muito tempo, tá aqui, psicanalista da Aliança de Misericórdia, Everaldo. Seja bem-vindo, meu irmão. Que legal. E também a psicóloga da Faculdade Anhanguera, Daniele Kobayashi. Seja bem-vinda. E ó, tá essa galera aqui para falar sobre esse tema, então vamos dar uma freada aqui na banda para que a gente possa discutir. Então fica antenado, pode ligar para cá e a gente vai estar sorteando 3 CDs. Se você ligar, fazendo pergunta, aí, ó, tá aí na tela, 3 CDs para você que ligar no último bloco. Eu vou estar sorteando para você, para 3 pessoas, esses 3 CDs. Então liga para cá, manda e-mail, faz o que você quiser. Entre em contato, fala, Paulão, eu quero ganhar, mas também tem uma pergunta, pode fazer. No último bloco estaremos sorteando para você. E aí, ó, vamos dar uma freada na banda. 3, 2, 1. Aê, glória, uma salva de palmas à banda. Sejam todos bem-vindos. Padre, a gente viu nessa passagem bíblica maravilhosa, a quem muito se perdoa, muito ser amado. O senhor fala sobre isso hoje, sobre a sexualidade, de tudo que o jovem anda vivendo, né? Queria só uma pitadinha assim, de cada um agora. Sim, sim. Olha, é a experiência que nós vivemos com a Aliança de Misericórdia, né? Você sabe que nós trabalhamos também com as garotas de programa. Entre aspas, temos uma casa para mães solteiras, que algumas delas viveram esse tipo de experiência. Então não tem jeito, esta é a expressão que mesmo nós pegamos de Jesus e que queremos levar para frente, né? Perdoar, porque muito, muito amam. Amém. Doutora, a senhora é especialista nessa área, hospital, lutando pela vida, vendo esse vídeo e essa passagem de Jesus, já começando sobre sexualidade, já dá uma pitadinha assim para a galera ver e ouvir. Uma pitadinha. Realmente, nós temos que redescobrir a sexualidade como um dom, e um dom maravilhoso, um dom que traz como consequência de atitudes a felicidade e a alegria, mas como consequência. Então, a sexualidade não pode ser buscada, em primeiro lugar, para o prazer, mas a satisfação, a alegria, a felicidade, a realização vem como consequência de atitudes. Então, bem, vamos lá, conversar dessas atitudes. Fala um pouquinho do livro, esse livro. Esse livro não toca em religião. Uhum. Esse livro é baseado numa visão de bioética, do modelo personalista, ontologicamente fundado, enfim, da visão da pessoa integral. E se fala, a partir dessa fundamentação, em diversos aspectos da sexualidade.
Eu queria dizer que a doutora ela é enfronhada lá na CNBB. Fala um pouquinho desse trabalho também na CNBB, né, de tudo que a senhora faz ali. Enfronhada, pezinho assim. Que então, não, eu participo da comissão de bioética da CNBB, junto com outros especialistas, outros muito mais letrados e capacitados. Eu estou lá também. Amém. Vamos dar uma salva de palmas, Thaís. Seja bem-vinda. Estamos aqui com a missionária Ludmila Teles, psiquiatra, de tudo que você viu, né, e tem visto e atendido através da Aliança de Misericórdia. Já dá uma pitadinha na sexualidade de tudo que estão vivendo aí, você tem experimentado isso. Vendo esse vídeo da Maria Madalena, né, o que me faz pensar é que o amor pessoal a Jesus Cristo, né, que a pessoa experimenta, é uma força essencial para que a pessoa consiga reordenar todo o caminho que ela já fez, na sexualidade desregrada, desviada, de todos os traumas. É uma força essencial que é experimentada nesse amor pessoal com Jesus, que dá força a essas pessoas para conseguirem reordenar a afetividade e a sexualidade. Everaldo, rapaz, a gente já está numa caminhada, hein, filho? Olhando toda essa galera, tudo que estão vivendo, né? O que você fala sobre isso, principalmente moçada que está vendo agora a TV, sexo com 12, 13, né? Está bem adiantada a coisa. Por que isso, cara? Então, Paulo, na nossa missão tem muito jovem que a gente já atendeu, né? E muito jovem se sentindo um copo descartável. Amam as coisas e usam as pessoas, sendo que deveriam amar as pessoas e usar as coisas. É aquela história da aparência versus a essência. Não amam não a essência, né? E aí fica aquele profundo vazio. O vazio é filho da falta. A falta é filha da angústia, né? E o jovem que não consegue suportar aquela angústia, ele desloca. O mineiro fala, além da conta, né? Tudo que é exagero é para compensar uma falta. Uhum. E a sexualidade tem sido um grande sintoma hoje. Os jovens que se escondem atrás da sexualidade por uma única necessidade, querer preencher aquele vazio. Mas uma sexualidade fora do projeto de Deus gera doença, gera sofrimento. Legal. Uma salva de palmas aí, seja bem-vindo. Doutora, você que cuida da cabeça, não é cabeleireira, mas cuida da cabeça da galera, né? Sabe como que a galera tá pensando. Hoje, essa juventude, quem é o maior vilão de toda essa sexualidade conturbada que estão vivendo? E a gente está vendo tantas coisas. O padre até tinha comentado esse caso que aconteceu, desse cara que matou um monte de gente na Noruega, tudo, né? Sexo ativo. Quem que é o vilão de toda essa história? Acho que os colegas colocaram, né, muito bem. Nós não podemos deixar de considerar, para analisar a sexualidade, como sendo também uma construção social, né? E essa construção social que nós temos da sexualidade, associada a uma época pós-moderna, nós temos, então, o quê? A sexualidade como um sintoma, né? Como bem colocado aqui pelo colega. Então, mas a TV, né, a gente estava até comentando, a mídia em geral, ela contribui, por exemplo, sexualidade precoce. O cara vê propaganda de calça jeans sem roupa, os dois abraçados numa praia pelada e não mostra a calça. Né? O cara fala, pô, perfume, enfim, isso ajuda? Não ajuda a vivenciar essa sexualidade de forma, né, que se possa utilizar da afetividade. A sexualidade como consumo, ela entra para dar conta dessa sociedade de consumo. Né? Você citou o exemplo da calça jeans, mas nós temos aí as propagandas de cerveja, que também está embutido a questão da sexualidade, as outras propagandas que nós temos com relação à própria medicação, né? Então, a sexualidade entra como forma de comercialização. Isso vai pegando. Vai pegando, que leva, inclusive, a outros distúrbios aí que nós temos do ponto de vista das psicopatologias. Legal. Galera de todo o Brasil, você viu qual que vai ser hoje a pegada? A gente vai estar falando de sexualidade, novela, filme, propaganda, tudo que você anda vendo, revista, né? Internet, que a molecada fica acessando as coisas pornográficas. Aqui a gente vai estar falando de como está se desenvolvendo. E você pode fazer a sua pergunta. No final do programa, a gente vai sortear 3 CDs para você. Hoje é pegada, meu irmão. Falando sobre sexualidade, liga para cá. E a gente vai estar no final, né,
dando esses CDs para você, mas é para hoje, para a gente refletir, cara. Dá uma parada e fala, o que eu estou fazendo da minha vida? Né? E se você não quiser se identificar, pode ligar. Falou, eu sou o bonitão, sei lá, de Santo André. A gente não revela o seu nome. Pode ligar, fazer qualquer pergunta, de qualquer jeito que você fizer, né, para o padre, para qualquer um psicólogo, psiquiatra. Pode ligar para cá, falar, oh, eu estou vivendo isso, quero uma ajuda, o que, que eu faço? É bom, não é? Pode fazer a sua pergunta, aqui é canal aberto, filho. Aqui a gente está tá junto com você. É um canal católico, mas a gente está aberto aí para ouvir. Esse é o canal, o Point 21 é para isso, para a gente dar uma parada, tentar dar uma acertada, ver se está legal ou não, para a gente continuar a caminhada. Essa é a pegada. Então, ó, Point 21 está no ar, porque aqui a mecânica é diferente. Galera, sobe o som, já já estaremos de volta, já já. Aqui, Point 21, oficina. Tá aí, paróquia São Sebastião. Galera, jovens de Dom Bosco.